Olá, vamos continuar nessa sequência o cientista espiritual André Luiz, Eu, a lição de hoje vai ser a lição 488, o corpo físico e o reencarnante, nós estamos lendo o livro Evolução em Dois Mundos, no capítulo 19, que ele está falando sobre reencarnação, ele falou várias Coisas de reencarnação especiais, deformantes, vai falando a semente do destino e vou. Agora ele vai falar sobre o corpo físico e reencarnante. O reencarnante vai precisar do corpo físico. Isso está no livro Evolução em Dois Mundos, que o André Luiz escreve pelo Chico Xavier e o Valdo Vieira, e como sempre eu lembro, está no. Esse livro pertence à Federação Espírita Brasileira. Pode pedir que eles encaminhem para você o livro. E ele vai dizer oh, como é que ele diz nesse capítulo. Ele diz assim: paternidade e maternidade, raça e pátria, lá e sistema consanguíneo são conjugados com previdente sabedoria para que não falte ao reencarnante. Todas as possibilidades necessárias ao êxito do empreendimento que se inicia. E o Senhor das experiências adquiridas, que lhe despontam no ser, em forma de tendência e impulsos, recebe o espírito um corpo físico inteiramente novo. Agora ele vai começar de novo um corpo físico em ouvido temporário, mas não absoluto das experiências pregressa, corpo com o qual será defrontado pelas circunstâncias favoráveis ou não do caminho que deve percorrer, para prosseguir na obra digna em que se haja empenhado ou para retificar as lições que haja falido. Nessas diretrizes nem sempre estará integrado normalmente na posição. Em em que a vida mental e o campo somático se mostra em sinergia ideal. Às vezes deve sofrer mutilações, enfermidades benéficas, inibições e dificuldades orgânicas de caráter inevitável, porque de aprendizado e aprendizado e de tarefa a tarefa, quanto o aluno do estágio a estágio, para que as grandes metas educativas é que se levantará vitorioso para a ascensão à imortalidade celeste. Ele está dizendo que o corpo físico é um presente no processo reencarnatório, mas esse corpo físico é analisado antes, com bastante detalhes. Detalhes, a necessidade do corpo físico dele, a genética que vai herdar, a parte dos pais que vai ser herdada. Mas o espírito, ele tem uma bagagem. E às vezes o espírito pode estar momentaneamente com dificuldades que o corpo físico oferece, porque às vezes aquela dificuldade faz parte do processo educativo dele e de alguns espíritos. Então, esse processo da reencarnação do corpo físico. É um mundo imenso de pesquisadores, porque o corpo físico vai sofrer influência do corpo espiritual. Nós já falamos isso algumas vezes. É como se você vai fazer um prédio, você antes faz a planta do prédio, e o prédio é feito em cima daquela planta aquela planta do prédio que diz que vai ter tantos andares, tantas colunas que é tantos metros vai ter tantas salas quartos banheiros uh, com dias vai ter ele vai vai definindo mas antes foi feita uma planta esse corpo físico é cópia da planta que foi feita no mundo espiritual, o seu corpo perispírito vai moldar o corpo físico. E esse corpo físico depende da necessidade do espírito. Às vezes o espírito precisa de um corpo de atleta, às vezes precisa de um corpo de atleta, mas eu diria atleta especial. Um atleta como se fosse atleta paralímpico, às vezes precisa disto. Às vezes Depende da necessidade nossa, mas sempre é uma boa, é uma benção. E a reencarnação talvez seja uma das coisas mais belas que tem no universo. Sem sombra de dúvida, a reencarnação, o estudo do corpo físico para a reencarnação, que material imenso está reservado para, para, para o mundo acadêmico. Imagina eles entenderem como é que o espírito manda informação para o corpo, como é que esse espírito passa informação para o corpo mental, para o perispírito, para o perispírito para o corpo etérico, o corpo etérico para esse corpo físico. Como é que essas informações isso vai continuadamente passando e é um mundo imenso que está reservado para os pesquisadores entender. Então, o corpo físico, o que o homem sabe do corpo físico, é ainda muito pouco o que ele vai saber na hora que os cientistas se debruçarem sobre essas obras do André Luiz. Até o próximo encontro nosso.